Olha só, eu vou logo avisando. Quem tá de Havaiana não vai poder entrar. Como assim, meu amigo? A gente sempre veio aqui de Havaianas. É, qual que é o problema? Não, nenhum problema. Vocês podem entrar. Tô falando é com o rapaz ali, ó. Eu? Sim. Eu? Sim, amigo. Cada uma que me aparece.